galera, beleza? Eu sou o Alex e eu estamos aqui para mais um episódio de Naruto Guerra 3. Então quem gosta já vai deixando muito like. A meta hoje é vocês deixarem 3 mil likes. Então já vai comentando muito e deixando like pra gente continuar trazendo mais episódios da série, fechou? Pra você que não tá acompanhando a série, é muito importante que você clique no card pra voltar no último episódio, porque foi aonde a gente conseguiu o nosso jutsu multiclone das sombras, tá? Só tem um porém, esse jutsu, ele não funciona muito bem aqui no servidor, tá? Tem muita pessoa comentando que ele não funcionou porque precisava de dificulte, que tava com dificulte zero. Porém, galera, se vocês verem, agora aqui no servidor está realmente com dificulte 3, tá? Se liga, mesmo assim, o jutsu, ele chega e some, igualmente o outro, ó, o multiclone das sombras, ó, psh. Ele nem funciona, entendeu? Então realmente é uma coisa do próprio mod. Esse mod não funciona, o jutsu clone das sombras. Porém, a gente conseguiu um clone, mas não é tão top. Mas não deixa de ser um clone, entendeu? Que é isso aqui, ó. 1, 2, 3, 2, aqui, ó. Kagebushin. Tá vendo? É o meu jutsu aqui, ó. O meu clone. Porém, esse daqui, ele só tem 110 de vida. Não é tão forte, não é. Eu confesso, não é tão forte. Porém, a gente pode usar, a gente não pode deixar parar, a gente usa, entendeu? Vamos lá então, galera, hoje o que eu quero fazer é tentar desbloquear com vocês um novo elemento. Eu dei uma pesquisadinha, dei uma olhadinha, e o que eu vi no mapa é que tem um certo lugar aqui espalhado, um carinha, que se a gente matar, a gente consegue desbloquear o jutsu de metal, o elemento de metal no caso, tá? Eu agora, eu só tenho o elemento de raio, que é no caso o que eu tenho, o raio e o vento, entendeu? Se eu conseguir desbloquear esse elemento, eu acho que além de ser um pouco mais forte, eu vou conseguir ter mais jutsu ainda, entendeu? Só tem um porém, galera. Eu não sei se eu vou conseguir desbloquear, porque eu vou ter que matar o carinha que tá ali. Vou ter que tentar pegar a skill line dele, que é essa daqui, ó. Tava dando até uma olhadinha, é isso daqui que vai ter. Eu não sei certinho como é que funciona. Porém, eu dei uma olhadinha no Google sobre esse jutsu e encontrei coisas dizendo que dá pra criar uma armadura de ferro, dá pra colocar um punho de ferro, dá pra atacar uns estilhaços de ferro, dá pra fazer umas coisas muito loucas, mano. Então a gente vai tentar fazer isso aí. Eu não sei se vai funcionar, de verdade, eu não sei se vai dar certo. Porém, eu fiquei sabendo que esse elemento metal, ele é um Keketota, que é a junção de 3 elementos, tá? Eu não sei certinho como é que funciona, até porque eu não me lembro do Naruto Shippuden, se foi do Naruto Shippuden. Então, comentem muito pra mim o que vocês sabem sobre esse elemento de aço, metal, ou o que vocês quiserem chamar, entendeu? O fato é, eu tô aqui agora com 106 mil de vida. O que eu vou fazer é deixar algumas coisas que eu não deixei ainda no 200 de nível aqui, no 200 de status, tá? O único problema é que o meu Will, ele não tá no 200. Eu vou deixar no 200 aqui, ó. Eu vou pra meu Will, até o 200. Pronto, 90. Eu vou deixar tudo no 200, galera, porque depois que eu tiver tudo no 200, eu posso pegar e upar tudo que eu tiver, meu querido. Eu posso deixar tudo no máximo pra ficar um pouco mais forte. E uma coisa que vocês comentaram muito pra mim comprar é essa meditação. Porque com a meditação, eu acho que a minha fome ou a minha vida, uma coisa assim, desce mais devagar. Entendeu? Então vamos tentar deixar essas duas coisas aí no nível do... Isso aqui no nível 200, no status 200, e esse meditação no 10, tá? Então a missão é essa aqui, ó. Essa aqui é a missão que eu falei pra vocês lá do Keketota de metal. Só que tem um porém. Ah, vamos lá então. Olá, quer realmente possuir o estilo metal dentro de si? Sim, obviamente. Tente me derrotar. Garanto que não será fácil, tá? Ele tem 70 mil de vida. Eu vou ter que tentar matar ele? Pera aí, deixa eu afastar então. Porque eu vou ativar tudo que eu tenho. 70 mil de vida é brincadeira não, hein? Ele deve estar muito dano, certeza. Vamos lá então. Modo Seinin, Marca da Maldição e Byakugan ativo. Vamos ver se ele é forte de verdade, hein? Primeiro ataque, acertei. Nossa senhora! Já foi 2 mil de dano. Só de brinks. Nossa, ele dá dano, hein? Pera aí, eu vou afastar um pouquinho. Ele é muito forte. Calma. Acertei mais um. Toma. Toma na boca, trouxa. Pera aí que eu vou usar meu adamante. Eita! Eu não sabia disso não, mano. Quando eu uso isso aqui, a corrente de selamento, eu meio que bugo o NPC. Eu forço ele não me bater. Mano, que OP. Olha isso aqui. Ele realmente para de me bater e não vai acertar mais dano. Ele não quer mais. Ele cagou pra mim, simplesmente. Matei. Matei. Eu não sabia disso aqui não. Ai, dropou. Pera aí, só comer rapidinho. Pronto. Peguei aqui. Duas skill learn do steel, que é aço no caso. Eu não sei se é aço, mano. Porque, tipo assim, steel na tradução é aço. Porém, tem muita pessoa dizendo pra mim que jutsu é metal, elemento aço. Não sei, comenta pra mim o que vocês sabem sobre isso aí, qual é o real nome desse elemento, entendeu?
Vamos lá então, testar agora esses dois Lirnas. O Lirna, ele é basicão, todo mundo sabe como é que funciona. Eu vou ter que dar um clique, vou gastar um pouco do meu chakra e aí ele vai me dar um jutsu. Tá, isso aqui é Shield Technic, é esse aqui, ó. Ah, ele cria um escudo de Iron. Tá, saquei, vamos ver o outro que ele me dá. Black Punch, aqui, ó, esse daqui, ó. Tá, tô entendendo. Eu tenho que pegar os outros que tem também. Eu consigo pegar tudo? Tá, eu peguei só 4, peguei só 5, quantos jutsu são? Ó, 3, 4, 5. Na verdade são mais de um jutsu, são 6 no caso, eu não peguei um deles só. Eu vou tentar fazer o seguinte, eu vou ter que fazer já pro próximo episódio algum lugar pra me guardar todos esses jutsus que eu não tô usando, pra me deixar guardado pra caso eu queira pegar de volta. Ó, arrumei tudo certinho os jutsus que eu ia usar. E agora eu tirei aqui o multiclone das sombras que eu não precisava, eu tinha dois. E deixei só os que eu vou precisar usar do estilo metal aço. Eu não sei o que dizer, cara, porque tem esses dois lugares aí. Mas eu vou chamar de estilo aço, porque na tradução é. Vamos testar então um jutsu por um. Será que tem alguém perto daqui pra mim usar esses jutsus novos neles? Eu não sei, senão a gente já usaria. Aqui tem um NPC. Dá pra servir, pera aí, ó. Esse aqui, ele se assemelha a um Sharpener? O que isso aqui faz? Não entendi, deixa eu ativar aqui meu modo sem nip, segurança. Eita, preula! Agora que eu entendi, calma aí. Desativar. Como é que eu ativo? Meu! Mano, que OP. Se liga, olha aqui. Olha o que ele faz. Esse Jutsu, ele cria um negócio OP. Ele tira dano, hein. Olha lá. Nossa senhora, pera aí, vou ativar de novo. Tá ativando, pera aí, sai de porta, ativa, ativa, ativa. Adorei esse Jutsu, vou deixar ele guardadinho, olha lá, ó. Ele se assemelha a eu não sei o que que é, mano. Mas é bolha de aço, é umas bolinhas de aço isso daqui. É o que parece, mas é muito OP mesmo. Vamos ver esse aqui então, esse aqui é o Steel Projectile. É um Jutsu de... é um negócio de aço também. O que ele faz? Ah, é uma bola de aço, uma bola gigantona. Nossa, e não gasta tanto chakra, ó. Não gasta tanto. Que OP, mano. Muito zica. Pera aí. Deixa eu ver o outro que tem também. Tem o Impervious Armor. Tá, eu fico com uma... eu fico com resistência 3. Quê? Pera aí. Eu vou desativar o modo sem nin. Deixa eu ver se é no modo sem nin. Não é. Esse Jutsu, ele me deixa com resistência 3. Que no caso seria a armadura feita totalmente de aço. Deixa eu fazer um negócio aqui, ó. Eu vou bater nele aqui. E vou deixar ele me irritar. Galera... se eu falar pra você que ele não me tira nem dano. Muito pisijoso, meu irmão. Adorei. Isso aqui eu vou usar muito, com certeza. Tá, esse aqui é o Black Steel Punch. Deixa eu tirar isso aqui, que isso aqui eu não vou usar, não. Porque é duplicado. Deixa eu ver. Black Steel Punch. Deixa eu ver. Será que eu tenho que bater? Oponente. Tá, eu tenho que... ó, esse aqui tá com medo de vida, né? Pera aí. Não é possível. Pera aí, galera, ó. Eu dou, ele fica com 17 de vida. Com isso daqui, ele vai pra quanto? Mano! Mano! Eu tenho um punho de aço! Caramba! Eu tiro muito dano só com isso daqui! Meu, que OP! Eu vou deixar isso tudo guardado, eu vou usar todos. Não dá, não dá. Isso aqui é o quê? É o escudo. Esse aqui é o escudo, esse aqui não é armadura, não. É o escudo de aço. Deixa eu ver o que ele faz. Meu, que zica, dá pra tirar? Não dá pra tirar. Mas, olha, nem eu consigo sair. Que jutsu OP, rapaziada. Pera aí que eu vou tacar um kunai ali fora pra me escapar. Meu Deus, mano, isso aqui é realmente muito OP. Eu crio um escudo totalmente feito de aço, de barras de ferro. Não dá, velho, eu acho que eu consegui escolher a melhor Kekeitota. De metal, isso aqui não dá, é muito OP. Eu tenho vários jutsus que eu consigo usar e ajudar muito na batalha. Todos esses aqui, cada um deles tem uma forma que eu consiga utilizar de alguma forma, entendeu? Deixa eu ver. Static Edu e Cyrus. Cyrus, meu rival, tá onde? Eu vou testar neles, eu tô nem aí, mano. Eu vou testar esse jutsu neles. Muito OP, rapaziada. Muito OP, eu vou testar um por um. Só pra ver como é que tá a paradinha ali. Só pra ver se eles vão gostar do meu novo jutsu. Se eles vão gostar aí da minha nova aquisição. Que prende, que cria o meu corpo. Deixa meu corpo de aço. Que cria um punho de aço. Que deixa minha mão de aço. Que taca bolhas e bolhatinhas de aço. Nossa senhora. Um mais OP que o outro, meu irmão. Um mais OP que o outro. Será que tem alguém em Konoha? Eu vou invadir mesmo, tô nem aí.
Se alguém me atacar, eu já pego e uso meu jutsu. Ó, tem alguém ali. Quem que é? É o Cyrus. Ele mesmo! Peraí que eu vou testar esse novo jutsu nele. Aqui, ó. Primeiro esse aqui, ó. Cadê ele? Escapou? Ah, ele deu no pé, mano. Deixa eu ativar o Byakugan. Deixa eu ver onde ele tá certinho. Eu vou encontrar ele. Ah, lá, ó. Será que é ele na frente? Ele mesmo, olha lá. Tentou escapar, não consigo não, meu filho. Meu Byakugan te encontrou. Nada escapará do meu Byakugan. Vou usar nele, ó. Vem cá. Toma! Vai! Você vê que esse jutsu aqui, ele demora pra ativar. Eu não sei porquê, mano, mas ele demora. Olha lá, ó. Toma, toma, toma. Muito OP, mano. Olha isso aqui. Mano, não dá. Pera aí, eu vou usar o outro nele. Eu vou usar esse aqui, ó. Vou dar boletinha nele. Molha de aço. Toma. Será que vai dar muito dano nele? Eu tenho que acertar um pelo menos pra ver o dano que vai dar. Mas você tá correndo, filho da mãe. Deixa eu ultivar isso aqui, eu vou chegar rapidão. Vou usar aqui, minha kunai. Aí, ó. Vai fugir não, meu querido. Você acha que você é mais rápido que eu? Você não é mais rápido que eu, Cyrus. Calma. Pronto, agora eu pego, agora eu pego, agora eu pego. Vem aqui. Ele tá correndo mesmo, velho. Ali aqui, ó. Opa! Toma aí. Toma aí. Agora eu quero ver o outro. Eu quero ver esse jutsu aqui, ó. Esse aqui que é o bolado. Esse aqui, ó. Esse aqui que ele vai ficar bravo, tenho certeza. Será que se eu binar nele vai criar o escudo em volta dele? Deixa eu ver certinho. Se eu conseguir criar, vai ser bom. Vai ser bom. Não quero briga. Paz. Cadê? Deixa eu ver onde ele tá. Eu preciso testar esse escudo nele. Filho da mãe escapou, velho. Será que tem mais alguém por aqui perto? Será que tem mais alguém por aqui perto? Eu quero testar esse aqui. Ah, fugiu. Ele se escondeu, caramba. Ele se escondeu. Ele teve tempo de se esconder por aqui. No rival. Só quero testar se você, mano. Não quero te matar, não. Fica tranquilo. Matar é uma coisa à parte. Pera aí. Já sei onde eu posso ir. Prometo não matar. É só um jutsu. Cadê ele? Deixa eu ver, será que tem mais alguém online no servidor? Tem o Edu. O Edu, posso testar nele. Posso testar nele. Vem aqui. Ah, ele vai me ajudar, ele vai me ajudar. Que isso, o rival me ajudando. Aqui, ó. Aqui, ó, deixa eu testar nele, vai. Fica parado, pronto. Será que vai pegar? Não tá pegando o escudo, mano. Pera aí. Não é esse. Pera aí. Calma. O cara já desbloqueou a biju. Filho da mãe, pera aí que eu tenho que pegar o certinho. Deixa eu ver esse aqui, ó. Esse aqui. Deixa eu ver. Me bate. Me bate. Mano. Muito bom. Com a espada ele me dá 1000 de dano, velho. Pode parecer muito, mas não é, velho. Olha lá, 600 de dano. Muito bom, muito bom. Vamos testar o outro. Será que ele recarregou? Pera aí que eu tenho que apertar X pra ele recarregar. Calma. Ah, não tá funcionando o escudinho, mano. Tem que esperar um tempo. Deixa eu ver isso daqui, ó. Esse aqui. Esse daqui, ó. Esse aqui que vai ser o bolado. Aqui, ó. Deixa eu agora. Bati nele com o punho de aço. Muito bom, meu amigo. Muito bom, muito bom. Adorei esse jutsu, mano. Eu tenho que pegar outro jutsu desse aqui, ó. Tenho que pegar outro jutsu desse aqui, porque não dá, velho. Eles não vão aguentar de verdade agora. Eu tô realmente aumentando meu dano quando eu uso esse negocinho aqui. Eu quero ver como é que eu vou fazer pra usar certinho essa paradinha aqui que cria o escudo. Vocês viram o que eu fiz lá? Dá pra gente criar um escudo de aço. E aí, realmente, a pessoa não vai conseguir sair desse jutsu. É muito OP, cara. Muito OP de verdade. Só não entendi o porquê que ele não tá voltando. Deixa eu carregar meu chakra de volta, vai. Vai que é isso. Vai que é isso que ele não tá funcionando. Pronto. Tá, agora eu vou lá de volta. Eu vou tentar criar o escudo nele. Vai, me ajuda, jutsu, me ajuda. Preciso que você funufe. Preciso que você funufe. Só pra mostrar pra ele o poder novo que eu adquiri. O poderzinho novo do bolado. Vamos lá, Sairão. Deixa eu testar em você. Só não entendi porque não tá carregando o jutsu. Era pra tá carregando infinitamente. Porque não é um jutsu que recarrega, tá ligado? Ah, vou tacar minha kunai ali. Vou pegar ele certinho. Vai. Boa, kunai. Cadê ele? Oxe, ele se escondeu nas árvores? O pilantra se escondeu, mano. Filho da mãe. Mas, ó, eu vou testar aqui mais uma vez. Nem inimigo tá funcionando mais. Deve ter um tempo pra isso.
deve ter um tempo pra isso. Cara, mano, mas é o seguinte, galera. Eu vou finalizando esse vídeo por aqui. Espero muito que vocês tenham gostado. Quem gostou do meu novo jutsu que eu adquiri aí, já comenta muito, se inscreve no canal pra me saber certinho o que vocês acharam, tá? Lembrando, eu não manjo muito desse Kekentota, mas quem conhece, comenta muito pra me saber certinho como é que ele funciona e o que eu tenho a mais pra encontrar sobre ele, fechou? Então é isso, eu vou nessa e fui!